Olá torcedores, seja bem-vindo ao Plantão PSG. E no primeiro mês trabalhando com a internet eu já fiz mais de R$ 2.000, apenas seguindo o que esse cara fala no curso dele. Se você quer ganhar dinheiro com a internet sem precisar aparecer, confira o primeiro link aqui na descrição. Paris Saint-Germain já tem substituto para Mbappé, segundo jornais espanhóis. O atacante, o jogador do Atlético de Madrid João Félix, foi a escolha mais citada do Paris Saint-Germain quando Mbappé deixar o clube. As crescentes tensões entre João Félix e o técnico Diego Simeone, além da possível saída de Mbappé do Paris Saint-Germain em 2023, serão o motivo das conversas, segundo jornais espanhóis. João Félix não saiu do banco para o jogo do Atlético de Madrid na La Liga. Nesse caso, o clima pode não ser o melhor. Idades semelhantes não parecem ser as únicas semelhanças entre os dois jovens atacantes. Enquanto João Félix se tornou uma opção para substituir Mbappé, o português se saiu muito abaixo do que o francês. O português marcou 29 gols em 122 jogos desde 2019 no Atlético de Madrid. Enquanto isso, Mbappé marcou 176 gols em 221 jogos pelo Paris Saint-Germain. E você, torcedor, acha que João Félix pode substituir Mbappé? Deixa aqui nos comentários. Essas foram as notícias, torcedores. Até a próxima e fui!